pessoal. Tô gravando aqui, os rapazes vão descer. Aí, mano. Legal. Passa por cima do lixo. Hã? Passa por cima. Gente, isso aqui geralmente é o campo de rugby aqui de Queenstown. A galera faz os montinhos de neve e vem fazer a parada aí de snowboard. Vou desligar. Tchau, beijo outro.